Fala, senhores Morphios, mais uma vez aqui na área com o nosso simulador preferido, o Microsoft Flight Simulator. A gente está aqui em Itaperuna e a gente vai fazer um voozinho visual seguindo as réias para Jacarepaguá. Esse aeroporto aqui foi pela comunidade, né? Ele não tem o simulador em si, até que tá bem feitinho, tá uma visão aqui aérea aqui. Deveria ficar parado aqui na pista, mas vamos fazer uma visão aérea. Vou ligar o joystick. Ó, tá bem bonito. Ele tem um pátio ali. A cidade, ó, é que tá bem feito. Bom, vamos que interessa, vamos decolar. Como já veio aqui com tudo ligado, a gente vai fazer um backtrack, né, porque a gente está a favor do vento e a gente não decola a favor do vento, né? Então vamos fazer um backtrack. Mas antes, vamos dar uma conferida aqui. Opa, olha esse spike, está dando meu controle. Por que que tá com isso? Vou iniciar a rolagem. Coordenação Itaperuna para Patrulha Direct, que Lima inicia a rolagem, decolagem da 06, reportará quando livrar do eixo da mesma. Juliet Kilo Lima. Partiu, vambora. Esqueci de ver se uma coisa aqui. Tá, aí não tá controlando as comunicações, decolou. Positive Crime Gear Up. Observar. Gear Up do Gear ainda está em transição. Foi. Agora a gente começa o giro para pegar o circuito e seguir para nossa proa. Flaps up. Coordenação Itaperuna, Papatão Direct, que Lima reporta livrado eixo da 06 aos 1500. Direct que Lima. Pronto. Já cumprimos a nossa primeira parte. Agora a gente só vai reportar quando a gente chegar lá na entrada Paraíba do Sul. Aqui. Beleza. Ó, vamos aqui pro nosso TBM Socata Odaia. Fiquei na dúvida, acho que Socata é o modelo. Bom, sei lá, 930. Vou pesquisar para não falar besteira, daqui a pouco eu olho. Bom, agora eu preciso me concentrar aqui em seguir o rio. Diminuir nossa subida. Ali, não esse, vai em linha reta até a gente encontrar com o rio lá na frente. Aqui no ninguém perto de onde eu tô, eu voando praticamente sozinho. Depois eu vou experimentar voar na Ival. Saiu Ival agora, também tá com voz. Vamos ver como é que vai ser. Vai ser muito, mas muito. Há muito tempo que eu não vou na Ival. Vamos ver se tá um pouco melhor lá. O tempo tá extremamente bom. Visual praticamente até o infinito. Deixa eu ver se aparece aí na gravação. Se você segurar o Alt, vendo que ficou. Vamos lá, o Alt da direita, geralmente nos teclados em português é escrito Alt GR, né? O Alt da direita da barra de espaço, você segurar, você vê que ele fica com maisinho aqui, ó, nos painéis. Então se você clicar, ó, ele destaca o painel.
Enfim, não sei se apareceu aí na gravação, mas com certeza que o alt maisinha que tá apareceu. Uma dica aí pra, principalmente pra quem tem mais de um monitor e quiser colocar, por exemplo, isso aqui no monitor de baixo, monitor do lado, com só essa parte aí da tela, só com esse instrumento, é uma boa opção. Bom, estamos seguindo aqui, toma 13 milhas, 15 milhas. É, 15,2 milhas. E já lá na frente a gente tem que avistar o rio Paraíba do Sul. Que a gente vai seguir o rio Paraíba do Sul até a cidade Paraíba do Sul. Eu acho que o rio já está aqui do meu lado. Vai interceptar ali na frente. Vendo um pouquinho de nada de turbulência. Vou dar um pouquinho de gás aqui. É, são 14 horas, exatamente aqui, ó. No horário UTC 17. A gente está. UTC menos 3, 14 horas, certinho. Não sei se deu pra ouvir a Alexa falando aqui, mas é isso aí, são 14 horas. Bom, já tá com o visual do Paraíba do Sul aqui, ó, o rio, ó. E mais um pouquinho a gente vai interceptar o rio. Se dá pra ver, a gente acabou de passar numa cidade. Não sei se ela tá representada aqui. Vou botar a visão externa pra ver. Ah, tá ali, ó. Volta Grande, ó. Passamos certinho. Não sei se ela é igual, enfim, mas passamos. Tá ali, pelo menos tá aqui representada. Até a sombra do avião aqui embaixo, ó. Ó, sombra do avião. A gente vai interceptar. Chegar na posição para virar e acompanhar o rio. Quando a gente passar por cima da rodovia da BR-393 com o próprio rio. Então, aqui, ó, você vai dar para ver, ó, aqui onde ela cruza, aqui, ó. Eita, tá sofrido aqui, ó, os FPS, hein? Não era para estar. Ela cruzou aqui, a gente vai acompanhar agora o rio até a posição Paraíba. Aqui a gente tá em... Deixa eu olhar aqui a carta aqui, aqui é pequenininho, tem que dar muito zoom aqui no PDF. Passar por ali em Paraíba. Tá indo na direção de Sapucaia. A
tá 36 milhas de Paraíba do Sul. Que a gente basicamente vai acompanhando o rio aqui. Aqui, ó. Pra ver aqui também, ó. Acompanhando aqui o rio. Se a gente chegar até 150, vou tirar um pouco aqui. Esse zoom aqui. Cinquentinha, tá bom. Passar pertinho da terra do meu camarada Jampa, ali na frente, ali depois de Sapucaia, três reis. Vou jogar um saquinho de bala pela janela pra ele. Ainda verde bonito aqui no Brasil, né? Olha. Passando aqui na cidade de Sapucaia. Praticamente alternando Minas Gerais e Rio de Janeiro, Minas Gerais e Rio de Janeiro. A gente está na divisa, né? Tá bonito isso aqui. Cruzando Washington Luiz, a gente vai dar três rios à nossa direita. E a gente vai estar bem perto de ingressar no corredor Charlie. Opa, no corredor Juliette. Não no Charlie, no Juliette. Aqui é o Washington Luiz, estamos cruzando Washington Luiz. Carregando a cidade, olha, apesar de três rios aqui, ó. Ah, lá o Jampa ali na janela. Fala, Jampa! Três rios. Vamos seguindo, a gente já tá próximo a Paraíba do Sul, onde a gente vai ingressar no corredor Juliette. Uma 10 milhas. Do NDB lá dos Afonsos, ó. A gente acabou de ingressar na posição Paiol. Oh, na posição Paraíba. Deixa eu só conferir se ele vai corrigir. Mas ele desvia a curva para direita aqui.
255. Tá corrigindo. Vamos botar 255 também aqui para fazer, pra gente se perder. E agora eu tenho que reportar. Coordenação Rio de Janeiro, Papatão Juliette Kilo Lima, por causa TBM 930, ingressa no corredor Juliette pela posição Pará a 4.500 VFR para o aeroporto Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. Reportou Juliette Kilo Lima. Bom, a gente está seguindo agora, a gente vai ter que reportar conforme a gente passar nas posições principais ou trocar de corredor. Já tá muito perto já do pouso. Ah, muito perto do pouso, já tá mais da metade do caminho. 3 milhas ali, a gente tem vassouras. Aqui ó, a cidade tá aqui. Ele é o Rio de Janeiro. Cidade do Rio de Janeiro, né? Está virando em Vassouras. Então a gente acabou de entrar no corredor Charlie, não Lima. Vassouras é Lima. Papatão Juliette Kilo Lima. Reporta ingresso no corredor Lima, na posição Vassouras, aos 4.500 de altura. Juliette Kilo Lima. Altura, tinha que ter falado 4.500 pés de altitude, mas tudo bem, saiu errado. A gente está indo agora, já indo na direção do Rio de Janeiro. Agora a gente precisa fazer uma pequena correção, porque para passar ali na posição Santa, onde a gente entra no corredor Charlie, a gente tem que estar a 3.5. Deixa eu só conferir aqui. Exato, tem que estar a 3.5. Então já está chegando aqui, vamos descer para 3.5. Coordenação Rio de Janeiro, com a Patrão Juliette Kilo Lima, ingressão corredor Charlie pela posição Cunha, aos 3.500 pés. Reportou Juliette Kilo Lima. Bom, agora a gente já está na área metropolitana aqui, basicamente, né? Assim a gente já consegue ver os Afonsos, acho que ainda não. Deixa eu diminuir um pouco aqui a escala do mapa, o range.
Iguaçu. Sai aqui, Nova Iguaçu. E pra cá é Santa Cruz. Condição externa, né? Será que eu não fiz ainda? A fotinha do, pra capa do... Santa Cruz, pra lá, aqui. Você tá em Campo Grande, bairro Rio de Janeiro. Já tá na cidade do Rio de Janeiro agora. Aqui, ó. Passar aqui a estrada do Mendanha aqui embaixo, ó. E aí, a gente tá em Campo Grande, então no Rio de Janeiro. Olha, aquele visual de campo, aquelas. Já tá subioso, ó. Entrando. Só casa, olha só, construções até onde a vista alcança. Aí dá pra ver aqui o... Tá dando pra ver. Ali é o galeão ali, ó. Bem lá longe é o galeão. Deve estar por aqui, eu não estou vendo a base aérea dos Afonsos, eu não estou vendo. Acho que ela está aqui nessa região. Principalmente porque aqui, ó, o NDB está apontando para ela. Porque ele aponta exatamente para pista, né, para o Runway 21 em Jacarepaguá. Então é uma boa referência saber que está alinhado com a pista. Estamos chegando à Barra da Tijuca. Aqui já tem os condomínios de luxo ali. O aeroporto tá pra cá, ó. Cara, eu mexi no view, no Deep of View, mas não gostei não. Vou mexer de novo, ficou um pouco embaçado, ó. Mexer de novo. Aqui é a Mangaratiba. Já está aqui, Barra da Tijuca aqui, ó. Delta, e aí a gente já vai começar a ingressar pro pouso, vamos descer para 2,5. Correlação Rio de Janeiro para Patrão Juliette Quilo Lima, ingressando no corredor Delta, descendo de 3.500 para 2,5 para entrada no portão 2, Jacaré. Seguindo para pouso de Jacarepaguá. Reportou Juliette Quilo Lima. Cara, não tem nenhuma aeronave aqui, não tem ninguém, o Avatsi não está funcionando. Tem aqui, eu vou. Ah, tem sim. Para 2,5.
Olha ele aqui, ó. A gente vai pegar aqui, cruzar aqui nesse cantinho, ó, mantendo o morro à nossa direita. Fazer já pro. Hoje já pode descer pra 1500 pra ingressar no portão. Vai pousar na 2-1. Bom, a gente acabou de ingressar no portão Rio 2, Jacarepaguá. O aeroporto está aqui à nossa esquerda e a partir de agora a gente vai manual. Porque a gente está entrando no circuito de tráfego agora. O porto está aqui, ó. Eu vou mexer no Deep of View. Ficou meio borrado, não está ruim de ver. Coração Jacarepaguá, Papatão Juliette, que ele nem me ingressa no Perna do Vento, com a intenção de pouso na 2-1, no Perna do Vento da 2-1. Papatango Juliette que Lima. Flap. Quilo Lima, repórter de base na para 2-1, Jacarepaguá. Puta, meu filho tá jogando, ó. Esporrento ele. Cara, ficou bem ruim esse Deep of Field que eu botei. Bem embaçado. Preciso acertar. Vou calçar um pouco o motor aqui. Juliette Kilo Lima reporta na final da 2-1 no Jacarepaguá. Juliette Kilo Lima. O azul do 988. Estabilizado no R9 da 15 da Leão. Beleza. Ok. Rapaz, cheguei um pouquinho torto, dá pra corrigir. Coração Jacarepaguá, Papatango Direct, Kilo Lima, reporta livrado na Alfa, já seguindo para o táxi, sem mais, até o estacionamento, boa, até uma próxima, braço, Direct, Kilo Lima. Bom. Valeu, valeu comando, bom pouso aí. Bom, agora vamos desligar aqui, infelizmente vou ter que fazer no aplicativo, isso é ruim. Desligar o transponder, que só desligar aqui não funfa. Pronto, parar aqui, ó.
estacionado. Já off aqui, beleza, tudo off. Desligar esses alarmes. Oral warning, okay. Aqui já não quer dizer mais nada. Então é isso aí, senhores. Estamos já no solo de Jacarepaguá, finalizando esse voozinho. E é isso aí, fiquem bem, até uma próxima. Fui.